Marco, você tem ideia de quantos modelos de espelhos você tem aqui? Ah, não dá para contar. É muita, é infinito. Coisa, né? Ah, que bom! É ótimo, sabe por quê? Você entra na arte própria, você sempre vai encontrar uma peça para colocar na parede da sua casa e deixar bonito. O que você faz com esse papel na mão? Tem alguma novidade? Não, não tem nem. É um orçamento que eu preciso passar para o cliente, então, tá a casa bom. Dele. Que eu pensei que você fosse falar alguma coisa. Estou decorando o texto. Tá bom. De preço, o que nós vamos colocar, Marco? Ó, de preço a gente vai dar essas aquarelas para cozinha, que são chiquérrimas. Olha que graça. R$29, tá? Com vida, é caixa alta. Imagine, né? 29, você já vai levar, né? Aquarela original, aquarela, né? Vai deixar a tua cozinha, um arraso, né? Branca, que combina com qualquer cozinha. Lembrando que quem tem a gravura, nós temos as molduras, qualquer tipo de moldura, a maior opção de molduras do Brasil. E quem tem a moldura e não tem a gravura, o pôster, a aquarela, nós temos aqui também. Bom, né? Aqui tem uma infinidade, viu, de quadros, de pôsteres, de gravura para você colocar. E depois, como o Marcos falou, tem a moldura também. Então é você verdade. Vai unir o útil ao agradável, deixar a casa bonita, porque uma casa sem quadro... Não tem vida, não, né, não, Jane? Não tem. Garanto ter. Que quem tá olhando a gente tem uma paredinha ali que tá sem um quadro, ah, não é, precisa, Jane? É, olha, aquela ali do lado, né, que a pessoa que tá no sofá ali, tem... garanto que tem vários espaços que estão precisando de quadro. De repente, um corredor que você nem liga para ele, colocou um quadrinho ali, dá uma vida total. Olha, olha que coisas lindas. Aquarelas lindas, olha. E a gente tem, a nível de preço, todos os tipos de preço. Ó, essa em cima que ele tá mostrando, olha, R$198. Já com vidro, emoldurado, tudo é um super preço. É só vir pra cá. Dividimos em 4 vezes, no cartão também, sem juros. Toda facilidade, né, Marcos? De segunda a sábado? Das 9 às 19, sábado das 9 às 18, os endereços. A Rua Cardoso de Almeida, número 52, Rua Turiaçu, 1259, Alameda Gabriel Monteiro da Silva, 632, telefone 3872-3637. Vem que eu tô te esperando, tua casa vai ficar 10. É arte própria, né, gente? Com certeza.